Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma live aqui no Gran. O Gran me convidou para falar sobre o cargo de analista de auditor. Um grande prazer, uma grande satisfação. E espero matar a curiosidade de muitos de vocês que vão prestar esse novo concurso da Receita Federal e saber o que vão enfrentar, né? Quando estiver do nosso lado, tá? Para quem não me conhece, eu sou Diego Rebouças, sou coach, mentor da área de fiscal e de controle aqui do Gran, do programa do Gran Expert, né? E sou auditor fiscal da Receita Federal do último concurso de 2014. Fui analista tributário também, de concurso 2012, e entrei inicialmente na Receita Federal no ano de 2013. Então, já tenho 9 anos de casa e tenho muito para contar para vocês, né? O tema de hoje é para falar sobre o cargo de auditor e de analista na prática, como funciona, como é o dia a dia, né? Então, eu vou contar para vocês a minha experiência, tá? Desde o primeiro dia, que foi lá em Brasília, minha primeira lotação, né? Como foi escolhida a minha lotação, tanto para analista como para auditor, tá? E vou contar todas as minhas fases na Receita, todas as áreas que eu passei, tá? E espero que vocês se identifiquem com alguma dessas áreas, lembrando que a Receita é um mundo, né? Então, depois, no final da live, a gente conversa mais sobre a Receita como um todo, né? Então, eu vou contar um pouco da minha experiência, vou contar do que espera de vocês nesse novo concurso, onde vocês serão lotados, né? Quais as perspectivas de lotação para vocês depois que já estiverem aqui na casa, tá? Eu estou acompanhando aqui no chat, o meu celular está aqui do lado, né? Então vocês podem mandar dúvidas, tá bom? Que no final da live eu tiro as dúvidas de vocês, então podem enviar dúvidas gerais, tá bom? Que o que eu puder ajudar vocês, podem contar comigo, tá bom? Dúvidas do cargo, ou até alguma dúvida de planejamento, da minha preparação, tá bom? Vamos aproveitar o tempo que eu estou aqui para a gente conversar de forma livre, tá bom? Pessoal, então vamos lá, né? Eu fiz o meu primeiro concurso da Receita Federal no concurso 2012. Na época eu queria ser auditor, né? Meu foco sempre foi ser auditor fiscal da Receita Federal. E no ano de 2012... como neste ano, as provas vieram no mesmo dia, tanto de auditor como de analista. Então, isso me frustrou um pouco, porque eu estava me preparando para auditor, mas naquele momento eu vi que tinha pouco tempo de preparação, analisei o meu conhecimento atual, o nível de exigência de cada prova, número de vagas, né? Então, naquele momento eu decidi, optei por fazer o concurso de analista tributário e deixei para tentar buscar ser auditor no momento futuro, já quando tivesse na Receita Federal, né? Então eu estudei para analista e consegui ser aprovado de primeira no cargo de analista, isso em 2012, né? Então fui aprovado e em 2013 foram iniciadas as escolhas da lotação, né, pessoal? Para quem não sabe como é que funciona a escolha de lotação, depois que você é nomeado, a Receita passa para vocês uma lista das cidades, que cada cidade é uma lotação, em que o mais bem classificado tem a preferência, né? Então você coloca todas as suas preferências, da que você mais pretende, da que menos pretende, dentre aquela lista. E aí você vai ficando com o que sobrar, tá? Então, assim, o primeiro colocado, é claro, é o que pode escolher qualquer um. E o último é o que sobrar, né? Geralmente as vagas mais de fronteira, tá bom? Então, para mim, eu consegui a lotação de Brasília para analista. Então, fui lotado lá em maio de 2013 e, né, aquela aquela vibe, cidade nova, tudo novo, novos amigos, todo mundo aquela passando por aquela mesma experiência, né, de concurso, de mudança de cidade, foi muito legal. E a gente sem saber onde iria começar a trabalhar. Então, a Receita, naquele momento, pegou os currículos de todo mundo, a gente entrega um currículo, né, também aqui. E a COGEP, né, que é a Coordenação de Gestão de Pessoas, analisou o currículo de cada um e viu em qual área cada pessoa poderia melhor se encaixar naquele momento. Então, eu tinha formação em administração, né? Hoje eu sou formado em Direito e Administração. Na época eu tinha uma faculdade de Direito inacabada, mas eu tinha me formado em Administração, eu tinha vários cursos de especialização em gestão de projetos, mapeamento de processos, né? Gestão estratégica. Então eles viram que eu tinha uma boa bagagem de capacitação nessa área e fui lotado inicialmente numa área chamada Copave, que é a Coordenação de Planejamento Estratégico da área da Receita Federal. Tá? Então, essa coordenação ela era dividida em três áreas, que era a área de indicadores, a área de processos e a área de projetos. E eu, inicialmente, fui lotado na área de processos, gestão dos processos da Receita Federal. Né? Era uma época, aquela época eu estava se iniciando a modelagem dos processos da Receita, né? Para quem não sabe, pessoal, vocês já vão estar estudando aí na disciplina de administração geral. Processos que eu digo aqui as atividades, né? Então, processo de fiscalização, como é que se iniciaria um processo de fiscalização e como finalizaria, tá? Então, a minha área que era responsável por fazer essa modelagem desses processos. Então, era desenhar como seria um processo de fiscalização, como seria um processo de cobrança, tá? Como seria um processo na corregedoria, um processo de auditoria, tá? Então, essa era a minha função lá. A gente, então, como era o dia a dia, né? Nessa área, a gente fazia reuniões com várias áreas da Receita Federal, como eu falei, né? Cobrança, arrecadação, auditoria interna, corregedoria, delegacia de julgamento, enfim, todas as áreas a gente fazia umas reuniões para justamente entender como funcionava o dia a dia dessas áreas, para fazer a chamada modelagem dos processos. A gente desenhava os processos num sistema específico que a Receita tinha na época, né? E isso aí tudo para ficar de acordo com o planejamento estratégico da Receita, tá? A gente tem uma cadeia de valor, dentro dessa cadeia de valor tem um mapa estratégico, dentro do mapa estratégico tem os macroprocessos e a lista de processos que cada macroprocesso está vinculado, enfim, vocês vão estudar, né? Tenho certeza, na disciplina de administração geral, tudo isso que eu estou falando, para quem não está entendendo, tá bom? Vão interagindo aí, galera, no chat, que eu estou acompanhando aqui do lado, aqui pelo celular, tá? Que depois eu vou tirando as dúvidas com vocês. Então, gente, depois eu fiquei... Trabalhei um tempo lá nessa área de planejamento estratégico, surgiu a oportunidade da remoção. Então, aí eu decidi mudar de área, tá? E, pessoal, assim, quando a gente entra na Receita... a gente pensa que vai logo trabalhar com cobrança, né, com fiscalização e tal, e a Receita é um mundo, né, gente? Então vocês vão ver que eu galguei aqui várias áreas, tá? Mas fiquem tranquilos, depois no final a gente conversa mais sobre como você poderia trabalhar na área que você acha que se identificaria, tá? Então surgiu a oportunidade de remoção e fui para a área de arrecadação e cobrança. Na época era uma coordenação chamada CODAC, Coordenação de Arrecadação e Cobrança. Mudei minha lotação, fui lotado numa área especificamente de cobrança de pessoa jurídica. Nessa área, eu fui gestor de um sistema que fazia a cobrança das empresas do Simples Nacional. Tá? Então, assim, era uma atividade, isso tudo como analista, tá, gente? Isso tudo, então era uma atividade, assim, bem complexa, né? Porque eu era um gestor de um sistema e que fazia a cobrança de nível nacional das empresas do Simples, tá? Então era bem, eu achava muito legal, porque tudo que a gente fazia lá tinha um reflexo mesmo de nível nacional, uma orientação que a gente passava para a utilização do sistema. Então essa orientação ela era divulgada para todas as unidades da Receita Federal do Brasil. Então eu achava uma atividade bem de alta responsabilidade e me dava bastante orgulho trabalhar com esse sistema, né? Esse sistema, a gente trabalhava ele por um ano. Então, como é que iniciava? A gente, no começo do ano, a gente fazia as adaptações no sistema, de como ele iria funcionar o ano todo, né? Eu trabalhava muito em parceria com o Serpro, tá? Porque a Receita tem uma área de desenvolvimento de sistemas. Mas para esse sistema especificamente, a gente tinha uma parceria com o Serpro, que era quem fazia toda essa parte técnica, né? A parte de TI dele. Então a gente dizia para o Serpro: ó, Serpro, eu quero que o sistema faça isso, e o Serpro fazia os ajustes necessários. Era basicamente, né, de forma bem simplória, seria assim. Então a gente trabalhava esse sistema o ano todo. Então a gente fazia uma triagem das empresas que estavam sendo cobradas. Depois fazia uma triagem a depender dos valores a serem cobrados, né? Porque às vezes tem valores que são ínfimos. A Receita, vocês vão aprender, tem um limite, né? Que pode ser, que vale, tem um custo-benefício de ser cobrado ou não, né? Então aí é feito essa triagem dos valores. E depois esse sistema mandava uma carta ou uma mensagem eletrônica para as empresas dizendo que você está devendo tanto. Aí essas empresas têm um prazo para se regularizar. Caso não se regularizasse, lá no final do ano, né, essas empresas seriam excluídas do Simples Nacional, tá? Então era um sistema de cobrança e que ao mesmo tempo fazia a exclusão das empresas do regime do Simples. Então era um trabalho bem legal, era uma área que eu adoro até hoje. Fiz muitos amigos lá na CODAC, né, na época. Hoje não é mais CODAC o nome da área. Uma área excelente para se trabalhar, que recomendo a todos, para quem for trabalhar em Brasília. Essa área que hoje o nome é CORAT, para quando vocês chegarem em Brasília, tá? Uma área excelente, muito bom clima de organizacional de se trabalhar lá. Posteriormente, tá bom? Então eu já estou na minha segunda área. Posteriormente surgiu uma oportunidade de ser chefe no CARF, gente, lá no CARF. O CARF, para quem não conhece, é o Conselho Administrativo de Recursos Fiscais. No CARF, ele é a segunda instância administrativa das impugnações que o contribuinte faz do crédito tributário, né? Então ele faz uma impugnação, inicialmente é julgado nas delegacias de julgamento, que fazem parte da Receita Federal, chamadas DRJs. Depois que é dado a decisão, né, na Receita, né, na DRJ. Se o contribuinte mesmo assim ainda ficasse inconformado, ele poderia recorrer para o CAF, que é a segunda instância administrativa para julgar os processos tributários, né? Chamado Conselho Administrativo de Recursos Fiscais. O CAF, ele é um órgão separado da Receita Federal, né? Então, para ir assumir essa função lá, eu ia ser chefe lá, eu tive que sair da Receita Federal, tá? Então, eu fui meio que chama de cedido, né? Fui cedido para a Receita Federal, mas praticamente a maioria das pessoas, dos servidores que trabalham no CAF são oriundos da Receita, né? Os julgadores lá no CAF, para quem não sabe, lá tem a chamada paridade, né? Que é metade são auditores da Receita, que são chamados conselheiros, e a outra metade são representantes dos contribuintes, que também todos são chamados conselheiros, né? Não são juízes, fazem um papel de juízes, mas o nome oficial é conselheiros. Então metade são conselheiros da Fazenda e metade são conselheiros do contribuinte. Mas eu não trabalhava, como eu era analista, eu não trabalhava especificamente julgando, né? Então eu fui trabalhar na parte administrativa. Eu trabalhei especificamente na área chamada serviço de pós-julgamento. Então, como funcionava essa área? Depois que os julgadores, né, davam sua sentença, né, o seu acórdão, sua decisão, eles desenvolvem um documento chamado um acórdão, né, que é a decisão. E ele tem essa decisão, ele tem uma formalidade, ele tem uns requisitos a serem cumpridos, umas regras, é um documento que é padronizado. Então, todas essas decisões, né, centenas e centenas de decisões, eles passavam pela minha área, que era o serviço de pós-julgamento, para fazer uma revisão. E aí a gente fazia uma revisão formal e, ocasionalmente, uma revisão material. Então, a gente via se não havia nenhuma divergência, né, ou algum erro crasso, né, nesse documento, para que ele pudesse ser publicado, né? Então, se a gente fazia a revisão, se tivesse alguma coisa a ser corrigida, a gente devolvia para o jogador. Caso não, a gente dava seguimento para a publicação. Então, era basicamente isso. Na época, como eu disse, eu era chefe, então eu não trabalhei. Eu fiz, né, algumas revisões, porque eu gostava, para aprender também, como era o dia a dia. Mas como chefe, eu era mais o gestor, eu mais era... orientava os outros colegas, né, nesse trabalho de revisão. Tá? Então, eu passei um tempo também lá no CAF. Tá? Então, galera, eu já estou aqui na minha terceira área, né, nesse meu tempo de Receita Federal. Então, passei um período lá no CAF. Depois eu decidi ir para o CAF, gente, porque eu estava me formando em Direito, né? Quando eu entrei no CAF, na Receita, eu tinha me formado em Administração, mas eu tinha uma faculdade de Direito inacabada. Então, eu retomei a graduação de Direito lá em Brasília, e eu já estava me formando em Brasília, então eu queria me envolver mais nessa área mais jurídica, mais de legislação, mais de processo tributário, né? Então, aí, por isso que eu me candidatei a essa vaga lá no CAF, para assumir essa chefia, porque eu estava querendo me envolver mais nessa parte jurídica. Passei um período lá no CAF, depois decidi voltar para a Receita Federal, né? Então, quando eu voltei para a Receita, eu voltei novamente lá para aquela área de arrecadação e cobrança, como eu falei, mas eu não voltei para a área de cobrança de pessoa jurídica. Então, eu comecei a trabalhar numa área de normas, chamada de NOR, Divisão 1 de Normas. Lá nessa divisão, né, foi um trabalho que eu gostei demais também, né, dos meus colegas, meu chefe, 10 total, eu gosto demais, tenho muita saudade lá. E lá a gente fazia revisão de normas. A gente fazia também, elaborava normas internas, né? Ajudava na revisão e na elaboração de normas internas. E também dava uma espécie de parecer para alguma mudança legislativa que poderia repercutir na arrecadação ou na cobrança da Receita, né? Então, por exemplo, se um deputado do Congresso, né, sugerisse um projeto de lei em que esse projeto tivesse um impacto na arrecadação do crédito tributário, né, um impacto na arrecadação nacional, esse crédito ia para a minha área para a gente analisar, né? Então, a gente fazia não é um parecer, né, porque não é esse o termo técnico, não é um documento tecnicamente parecer, né? E até porque eu era analista também, eu não posso dar um parecer, né? Então, eu fazia uma análise jurídica e dentro dessa análise eu dava as minhas considerações sobre o impacto que aquele projeto de lei poderia dar na arrecadação, né? Então, então seria projetos de exoneração tributária, né, de benefícios fiscais, propostas de parcelamento, isso tudo passava pela minha área para a gente fazer essa análise, né? E aí a gente desenvolveu um documento, esse documento era assinado por mim e pelo meu chefe, e aí a gente dava a resposta, né, lá para o Congresso, né, sobre aquele projeto de lei e os impactos dele. Então lá era essa divisão de normas era basicamente isso, né? Análise de projetos de lei e desenvolvimento de normativas internas, né? Essas eram as principais atividades lá dessa divisão de normas. É uma área muito legal também, pessoal. Então, aqui já foi a minha quarta área, né? Foi minha última área como analista tributário. Tá? Então, como analista eu trabalhei, só recapitulando, né? Na área de planejamento estratégico, trabalhei na gestão do crédito tributário, né? Foi a cobrança de Simples Nacional. Trabalhei com processo tributário, né? Lá no CAF. E, por último, trabalhei, né, com gestão do crédito tributário novamente, mas mais especificamente com legislação tributária, né, com análise de normas e desenvolvimento de normas internas, tá? Legal, galera? Vão mandando aí as curiosidades, né, que por acaso vocês têm. Vocês acharam interessante essas áreas? Gostariam de chegar aqui e trabalhar em uma dessas áreas? E contem aí no chat para a gente conversar depois, tá bom? Então, gente, né? Eu fiz o concurso de 2014 de auditor, que foi o último concurso, né? Antes desse 2022, né? Mas eu não fui nomeado logo de cara, demorei um tempo para ser nomeado por circunstâncias diversas aí. Então demorei um pouco para ser nomeado, mas fui, né? E minha primeira lotação foi em Rondônia, Porto Velho, né? Em Rondônia, né? Inicialmente eu fui lotado em Guajará-Mirim, em Rondônia, Guajará-Mirim, tá? Então foi minha primeira lotação como auditor fiscal da Receita Federal. Chegando lá, eu fui em Guajará, né? Eu fui lotado uma chamada Equipe de Vigilância e Repressão. Equipe de Vigilância e Repressão. Lá em Guajará-Mirim é uma inspetoria, é uma cidade que é vizinha, que faz fronteira com a Bolívia, né? E, se eu não me engano, é uns 400 a 500 quilômetros distante de Porto Velho, que é a capital de Rondônia, tá? Então é aproximadamente umas 4 horas, 5 horas de viagem de Guajará-Mirim para Rondônia, Porto Velho, né? Guajará-Mirim é uma cidade, para quem o pessoal tem medo, né, tal, mas é uma cidade bem estruturada, certo? É uma cidade boa de morar, tá? Tem internet, tem tudo lá, tá, gente? Tem internet, tem supermercados grandes, tá? A cidade até é bem organizadinha, bem bonitinha, né? A única desvantagem de lá é porque realmente é longe da capital. É bem longe, mas tem tudo lá, né, gente? Tem um supermercadozão grande lá. Tem, né? Enfim, tem academia, tem tudo, né? Mas é como se fosse uma cidade do interior, tá? Uma cidadezinha do interior e que faz fronteira com a Bolívia. E lá tem especificamente uma inspetoria da Receita Federal, né? Inspetoria é um braço aduaneiro, né, que faz o controle da entrada de pessoas e bens, né, no ponto de fronteira entre Brasil e Bolívia, né? Então, como vocês vão aprender aí na legislação aduaneira, né, a entrada de bens, né, e de pessoas, né, só podem ocorrer em lugares oficiais, que é a chamada zona primária, que são os portos, aeroportos e os pontos de fronteira. E lá em Guajará-Mirim é um ponto de fronteira. Então, oficialmente, uma mercadoria, né, só pode, vinda do exterior, né, ali, daquela localidade ali de Rondônia, né, só pode entrar oficialmente ali pela inspetoria de Guajará-Mirim. Tá? Então, fui lotado lá, né, para trabalhar na área de vigilância e repressão. Eu não vou falar da vigilância e repressão agora, porque eu fiquei poucos dias lá em Guajará. Depois que eu fui lotado lá, surgiu uma oportunidade de ser chefe novamente lá em Porto Velho, tá? Então, e lá era uma chefia justamente da área de vigilância e repressão ao contrabando e ao descaminho no estado de Rondônia, tá? Então, né, tinha acabado de chegar, né? Estava ainda morando distante da família, né? Minha esposa ficou morando em Brasília ainda um período, e eu precisava estar perto da capital para poder me deslocar com mais facilidade para Brasília, né? Já que minha família tinha ficado lá em Brasília. Então eu topei na hora, quando o delegado me convidou para ser chefe lá em Porto Velho, tá? Então eu não fiquei nem um mês em Guajará e fui assumir essa área de repressão ao contrabando e ao descaminho em Porto Velho, que é uma área que tinha uma competência de atuar em todo o estado de Rondônia, tá? Então, gente, pessoal, eu tô vendo que vocês estão mandando aqui as mensagens, né, no chat, mas eu respondo já já, tá, gente? Porque eu tô aqui tô interagindo aqui sobre o tema, mas podem mandar no chat aí que eu já já eu respondo tudo, tá bom? Não vou deixar de responder ninguém, viu? O Linder volta para estar falando aí, tá bom? Vou responder todas as perguntas, tá? Podem interagindo no chat aí que eu respondo todo mundo, viu? Pode perguntar sobre técnicas de estudo, curiosidades do cargo, o que vocês quiserem, né? Tiverem curiosidade, podem me perguntar, tá bom? Então, gente, fui para Porto Velho ser chefe da vigilância e repressão ao contrabando e outros caminhos, tá? Então, para quem não sabe, para quem não estudou ainda, né, vocês vão estudar isso em legislação aduaneira, tá? Contrabando é a entrada no país de mercadorias proibidas, tá? Então, um exemplo, drogas. Droga é um contrabando, é uma mercadoria entorpecente, uma mercadoria que é proibida no país, vinda do exterior. Contrabando também se enquadra como contrabando, né? É um anabolizante, que é proibido no país e entrou. Um animal silvestre, que, enfim, tudo isso, sim, tudo que é proibido no país, né? Um brinquedo, um eletrônico que precisava de um determinado selo da Anvisa, um determinado selo de um órgão fiscalizador, e não tem. Então, é uma mercadoria proibida no país. Então, tudo isso se enquadraria como contrabando. E o descaminho, são as mercadorias que são legais, podem circular no país, mas que não entraram sem o pagamento dos tributos, tá? Então, digamos que você entrou com 10 iPhones, né? E não, né? Claramente você entrou com uma quantidade que já caracteriza o comércio, né? Se eu não me engano, porque eu não tenho um conhecimento específico da legislação que é cobrada, eu não estou lembrado agora, né? Da área de fiscalização de bagagem. Vocês vão também estudar isso em legislação aduaneira. Eu acho que o permitido é um aparelho celular, né? Então, se fosse 2, se fosse 3, você já teria que declarar esses aparelhos para poder pagar o tributo, né? O imposto de importação, para que esse produto entre legalmente no país. Se você não fez essa declaração e porventura esses aparelhos novos forem pegos numa fiscalização da Receita Federal, seria a minha no caso, né? Então, essas mercadorias se enquadrariam como um descaminho, porque elas entraram sem o pagamento do tributo. Então, como eu falei, as mercadorias têm que entrar em um dos três pontos, né? Porto, aeroporto ou ponto de fronteira. Então, se uma mercadoria não entrou por algum desses locais, então a gente pode supor, né, pode inferir aí que ela entrou ilegalmente, sem pagamento de tributo. Então aí já se caracterizaria como um descaminho, né? Se for um produto legal, né, um produto que não seja proibido no país. Então, gente, essa área de vigilância e repressão é o que a gente vê muito no jornal, né? Quando vocês veem os colegas indo lá no comércio lá de São Paulo, né, fazendo aquelas batidas lá no Brás, né, a gente vê isso, dá muita repercussão na mídia, que fecha lá aqueles comércios que vendem produtos falsificados. Então, isso tudo era competência da minha área, tá? Inclusive, a gente fez muita fiscalização lá na cidade de Porto Velho, desse estilo do que eu estou falando aqui, de entrar no comércio, né, e fechar as portas para poder fazer a fiscalização, fazer a retenção das mercadorias, tá? A gente fez várias operações dessa lá em Porto Velho, tá? E, claro, não é uma coisa aleatória, tá, gente? Não é uma coisa escolhida assim aleatoriamente. Tudo é feito com uma pesquisa prévia dessas empresas. A gente faz, inclusive, serviço de um pouco de espionagem, né? A gente fez curso, inclusive, com a BIM. E, então, tudo é pensado e pesquisado antes. Então, nenhuma empresa é escolhida aleatória para esse tipo de fiscalização, né? Então, é assim, é tudo sigiloso, né? Então, a gente combina determinado dia, geralmente faz uma parceria com uma polícia, né? Uma entidade policial, né? Vocês vão aprender também isso na Constituição, que a Receita ela tem o poder de requisitar os órgãos de fiscalização, né? Tem o poder de requisitar a força policial, qualquer força policial, né, que ela julgue que seja necessária para dar subsídio à fiscalização. Então, a gente podia chamar tanto polícia militar, polícia civil, polícia federal, rodoviária federal, polícia federal. A gente pode chamar, convidar, né, quem a gente achar que seja necessário, tá? Então, os nossos principais parceiros, pelo menos lá em Porto Velho, era a Polícia Rodoviária Federal. Pessoal, nota 10 mesmo, grandes parceiros nossos, fiz muitos amigos lá da Polícia Rodoviária Federal. E lá eles nos davam esse apoio da segurança, né, gente? Porque, assim, nessa área da vigilância e repressão, é uma área, pessoal, mais ostensiva, né? Como vocês estão vendo, né? A gente vai pro comércio, então tem um pouco de atividade policial. A gente vai na intenção de reter, né, e apreender mercadorias proibidas ou descaminhadas. Mas pode, ocasionalmente, a depender da resistência, a gente pode fazer a voz de prisão, tá? Mas por a gente estar sempre acompanhado de uma força policial, a gente nunca teve, pelo menos lá na minha área, a gente nunca teve esse problema, mas a gente tem a competência, tá? Então, a gente tinha um fardamento próprio, né, bem policial mesmo, assim, da aduana, colete. A gente tem a obrigação de priorizar a segurança, né? Então, colete, tenho porte de arma, né? Fiz curso de tiro lá em Foz, então tem um armamento institucional, tá? Tudo isso para a gente utilização como defesa nesse momento de fiscalização, que realmente é um momento que é mais tenso, né? Você chegar num comércio, fechar o comércio do empresário, né? Fazer toda a retenção. Mas eu nunca tive nenhum problema de resistência, né? Eu sempre fiz minhas fiscalizações com muita educação, com muita calma, né? E no fim tudo dava certo, tá? Mas é uma área, gente, que, como eu disse, é uma pegada policial, tá? Bem ostensiva mesmo, essa área de vigilância e repressão. Caso vocês cheguem e venham trabalhar com isso aqui, tá bom? Galera, então, eu trabalhei um período nessa área de vigilância e repressão e mudei novamente, que é a área que eu tô hoje atualmente, que voltei novamente à área da gestão do crédito, mas diferente. Hoje eu trabalho na gestão do crédito subjúdice, que é aquele crédito tributário que está sendo discutido no judiciário, tá? Então, eu estou trabalhando em uma equipe específica e a minha atividade aqui é analisar o que de direito tem um contribuinte quando ele ganha na justiça, tá? Então, o contribuinte foi no judiciário, entrou com um processo judicial sobre determinado crédito, diz ele que é indevido, que merece ser ressarcido, né, que a gente chama de repetição do indébito, né, que vocês vão também estudar isso em direito tributário, a repetição do indébito. E aí, a minha área que faz a auditoria daquele crédito. A gente vai dizer especificamente para a Procuradoria da Fazenda, né? Dar o subsídio para a Procuradoria da Fazenda sobre os cálculos, né? Então, a gente faz os cálculos e diz, ó, PGFN, desse crédito que o contribuinte está discutindo, ele tem direito a tanto. Então, a gente faz uma auditoria desse crédito, a gente verifica nos sistemas, nas declarações, no que ele pagou, no que ele não pagou. Tudo isso é analisado para a gente chegar num cálculo e num valor do que seria de direito para ele, conforme a decisão judicial. Tá? Então, é a gestão do crédito sob juros. Beleza, gente? Então, essa é a área que eu estou atualmente. Eu estou trabalhando hoje de forma remota. Né? Ainda estou vinculado lá a Rondônia, Porto Velho, só que em outro processo de trabalho, né? Que é essa gestão do crédito sob juros, trabalhando de forma remota. Hoje moro em Fortaleza, tá? Que eu sou cearense, né? Vocês já devem ter percebido pelo meu sotaque, pela minha leve cabecinha aqui, né, gente? Então, depois de 10 anos, viu, gente? Isso foi recentemente que eu consegui voltar para Fortaleza. Depois de quase 10 anos de Receita Federal, eu consegui voltar para minha terra. Tá? Então, gente, era sobre o retrospecto das minhas atividades foram essa, né? Então, como analista, trabalhei com planejamento estratégico, com gestão do crédito, cobrança do Simples, trabalhei no CAF, processo tributário, e trabalhei com normas. E como auditor, trabalhei na área de vigilância e repressão ao contrabando e ao descaminho, e hoje estou trabalhando na gestão do crédito sob juros, tá? Faço auditoria do crédito sob juros, tá certo? Galera, então, né, eu estou dando um panorama aqui do meu dia a dia, né? Do meu dia a dia como foi como analista, do meu dia a dia como foi como auditor, né? Então, o que ele espera aqui na Receita quando você for aprovado nesse concurso? Já foi dito aqui internamente que todas as vagas serão lotadas na fronteira, tá? Todas as vagas serão lotadas na fronteira. Então, gente, temos fronteira de norte a sul do país. As fronteiras do sul são mais estruturadas, as do norte nem tanto, né? Eu trabalhei na fronteira do norte, como eu falei, né? Guajará-Mirim, que era uma cidade boa, tinha uma estrutura, né? Mas o que eu acho que é mais penoso das fronteiras é a distância da capital, de algumas, né? Porque às vezes você vai só, né? Deixa a família na sua cidade natal, e então regularmente você tem que viajar. Então a distância da fronteira da capital às vezes é um ponto negativo, né? E realmente algumas fronteiras têm uma precariedade de estrutura, tá? Não vou mentir para vocês, tá? As fronteiras do sul são as melhores. Como eu disse, eu fiz o curso de tiro, fui lá em Foz do Iguaçu, que era considerada a fronteira com o Paraguai, né? Onde tem a Ponte da Amizade. E lá é uma cidade excelente de se morar. Se tiver alguém de Foz aí, pode falar, né? É uma cidade belíssima, né? Uma cidade muito boa, eu gostei demais de Foz do Iguaçu. Então, eu recomendo muito trabalhar lá também, né? Certo, gente? Então, e chegando lá, quais as minhas perspectivas de remoção, de sair da fronteira, né? Pessoal, hoje o trabalho remoto está bem disseminado aqui na Receita Federal, né? Bem disseminado mesmo. Antes tinha uma certa dificuldade de se conseguir, muita dificuldade mesmo de se conseguir um trabalho remoto. Mas hoje, no pós-pandemia, foi bem mais facilitado para se obter o trabalho remoto. Contudo, todavia, eu não vou dizer que você vai chegar e já vai conseguir um trabalho remoto de cara. Você realmente vai, como eu falei, né? Eu passei 10 anos para conseguir, gente. Eu tentei, viu? Tentei muito mesmo o trabalho remoto, tentei muito a remoção e consegui depois de 10 anos. Então, eu não vou garantir para você que você vai conseguir num curto prazo. Mas, como eu disse, está facilitado, é provável que no médio prazo você consiga, se não conseguir a remoção, consiga o trabalho remoto, que lhe dá a oportunidade de trabalhar em qualquer lugar do Brasil, né? Você não pode morar no exterior, porque para morar no exterior de trabalho remoto você tem que ter uma autorização do secretário da Receita, né? Ainda sobre o trabalho remoto, né? Tem uma notícia que não é tão boa. Semana passada saiu uma instrução normativa em que antes o trabalho remoto não tinha prazo, era você poderia ficar de trabalho remoto de certa forma por tempo indeterminado, tá? Assim, você faz um planejamento anual, né? Mas você poderia ser renovado indefinidamente. E agora não. Agora já foi lançada uma nova instrução, a gente não sabe como é recente, ainda vai passar ainda as diretrizes de como vai ser a implementação disso na Receita. Mas agora tem um prazo, que é no máximo 3 anos, por tempo integral. Ou seja, então, hoje, se você chegar na fronteira, né, e conseguiu... E tem um detalhe também, com 1 ano, você vai chegar em estágio probatório, né? Em estágio probatório são 3 anos. Então, nessa mesma instrução normativa diz que em 1 ano você não pode adquirir o trabalho remoto, tá? Então, 1 ano, obrigatoriamente, você tem que trabalhar presencial, podendo se estender por todo o prazo do trabalho do estágio probatório, que seria uns 3 anos, tá? Então, 1 ano, de certeza, você não vai pegar o trabalho remoto e pode ser estendido pelos outros 2 anos. Então, assim... provavelmente você só vai conseguir o trabalho remoto depois de 3 anos na fronteira. E mesmo depois desses 3 anos, tem uma limitação de, no máximo, 3 anos para se manter no trabalho remoto de tempo integral. Depois desses 3 anos, você teria que voltar para a fronteira. Tá, gente? Então, isso é uma coisa bem recente. Foi semana passada, essa instrução normativa, não estou lembrado o nome aqui, o número dela, que foi... feita essas mudanças, né? Então vamos ver aí quais são os próximos capítulos. A Receita tem um prazo para se adaptar, 6 meses. Vamos ver o que é que vai acontecer, tá? Beleza? Pô, eu vi a última mensagem aqui do Túlio, o grande Túlio aí. Meireles também tá ajudando a gente aí, né? Valeu aí, galera, por estarem participando aí. Já já eu passo aqui, eles já devem ter respondido várias perguntas aí, né? Eu tô demorando aqui para ir pro chat, né? Mas eu acho que já finalizei. Vou aqui no chat. Um abraço aí pro Meireles, né? O Meireles é o nosso chefe aqui da área da mentoria de fiscal e controle. Túlio, mestre Túlio aí, fera demais, né? Sabe tudo. Vou passando aqui, galera. Vou interagir. Não teve tanta pergunta, não. Eu sabia que tinha mais. A Séries perguntou do Ministério Público de Minas, eu não sei dizer. Lindeval perguntou se tem o curso de formação tem ajuda financeira. Antes tinha, Lindeval, no último concurso de formação que foi lá em 2009, porque era um curso presencial lá em Brasília. Só que agora já consta que é um curso que vai ser online. Então, não tem necessidade de ajuda financeira, já que você não vai viajar, você vai fazer em casa mesmo, tá? Respondi, Lindeval, respondi você. Analista também ocupa chefia? O Amil perguntou. Ocupa, né? E muitas, muitas chefias importantíssimas. Tá? Muitas chefias importantíssimas. Como eu disse, né? Eu fui para o CAF, assumi uma chefia lá. Então, a depender da área, né? Porque assim, gente, aqui tem as divisões, né, das competências de auditor e de analista, né? Então, algumas áreas, né, são mais... há mais notações de analista, como, por exemplo, a área de gestão de pessoas, a área de logística, né? Essas áreas predominam mais os analistas, né? Que é uma área... É uma área que tem muito analista. Então, esses analistas lá assumem chefias importantíssimas. Então, assumem sim, né? Que são chamados DAS, né? DAS1, DAS2, DAS3. E cada DAS desse tem um acréscimo salarial, tá? O Alexandre Meireles falou aí do curso de formação, né? Mas, como eu falei, né? Agora o curso é EAD. Antigamente é que você era um curso presencial aí que você ganhava metade do salário como ajuda financeira, mas agora não tem mais. Andressa perguntou o que o auditor faz. Pois é, eu falei aqui, eu falei, né, o que o auditor faz na área de vigilância e repressão, né? Então a gente faz o quê? Eu fazia a fiscalização mesmo física, né, presencial nas empresas, né, fazia aquela abordagem de chegar no comércio, fechar a porta e fazer retenção de mercadoria, a gente lavrava os termos de retenção. Então, a gente faz o quê? Os autos de infração, né? A gente formaliza aquela infração que o contribuinte está cometendo. E o analista, o que faz nessa situação? Eles nos ajudam também lá na hora da presencial, né? Na hora de fazer a fiscalização presencial. E também ajuda no trâmite processual administrativo, tá? Então, assim, os auditores, eles fazem as assinaturas das ordens de serviço de vigilância e repressão, né? Eles que dão a autorização daquela fiscalização acontecer. A gente faz o auto de infração, a gente faz o perdimento das mercadorias, né? Então, isso tudo é uma atividade do auditor. E o analista, nessa história, o analista ele iria trabalhar mais na parte do trâmite processual. Então, ele faria o acompanhamento do processo, dos prazos, né? A questão dos envios desses documentos para o contribuinte ter ciência. Tá? Então, a função do analista aqui é importantíssima, né? Nesse nosso trabalho para complementar, né? Todo esse processo. Tá? Pelo menos na minha área de vigilância e repressão, né? Fazendo aqui o contraponto do que faz um auditor, do que faz um analista nesse caso, tá? Mas como eu disse, né, lá eu trabalhei em Brasília e lá em Brasília também analistas assumem funções importantíssimas também, tá bom? Exatamente, a Ludmila falou do selo da Anvisa, é isso mesmo, né? Algumas mercadorias, né, tem que ter o selo da Anvisa. Então, chegou a ser um selo da Anvisa, né? Então, é um produto que entrou irregularmente no país. Então, aí seria um caso de contrabando. Então, seria uma mercadoria que deve ser apreendida, possivelmente destruída, tá? A gente pega muito, muito mesmo, mercadorias eletrônicos sem a autorização da Anatel, né? Todo produto, por exemplo, que usa tecnologia sem fio, Bluetooth, né? Todos esses produtos devem ter uma autorização da Anatel para serem comercializados no país. Então, não tendo ou sendo falsificado, né, é muito comum também pegar selos, autorizações falsificadas da Anatel, né, principalmente esses da China, né? Então, todos esses são produtos que são alvo de contrabando, tá? Um que está sendo muito, hoje atualmente, muito em processo de retenção, de apreensões, são os chamados TV Box. Eu acho que vocês já devem ter ouvido falar, né? Às vezes, aquelas TVzinha Box, aquelas TVs, elas pirateiam, né, os canais de TV a cabo. Então, elas pirateiam canais de TV a cabo e filmes também, fazem pirateamento de filmes. Então, a Receita tem um trabalho forte de combater a entrada dessas TV Box no país. Eu fiz, né, a retenção de centenas e centenas de caixas de TV Box lá em Rondônia. E a Receita, gente, por curiosidade, está fazendo um trabalho social muito legal com essas TV Box. A maior parte das mercadorias que são proibidas são destruídas. Só que no caso da TV Box, a Receita está fazendo parceria com universidades e transformando essas TV Box em mini computadores. E aí a gente faz essas universidades transformam em mini computadores e aí a gente faz a doação para escolas de ensino fundamental, ensino médio, tá? Para as crianças terem um acesso, né, aos computadores. Então é um trabalho social belíssimo, bem legal mesmo, tá? Que a Receita Federal está fazendo. Tá bom? Rafael perguntou, nessa atividade de repressão, você sofreu ameaça? Anda armado? Eu não cheguei a sofrer ameaça, né? Mas teve colega que já chegou a sofrer, né? Teve colega que já chegou a sofrer. Mas eu sou, como eu disse, sou muito educado, né? Em nenhum momento eu altera a voz, entendeu? Então você tem que ser educado também, você tem que chegar na educação. O contribuinte, às vezes, ele já sabe que está trabalhando errado, então ele não cria, muitas vezes não cria muita resistência. E quando a gente vai também, sempre vai com... Ninguém vai sozinho, né? A gente sempre vai com outros colegas e também com a força policial. Então, nunca tive problema de sofrer ameaça, nem durante, nem antes, nem depois. E o que eu sinto é que realmente há um respeito, tá? O que eu sinto é que há um respeito, pelo menos lá o que eu posso falar é na área de Rondônia, que eu trabalhei, né? O que eu sinto é que realmente há um respeito da autoridade fiscal, né? Em que, então, eles tendem mesmo a não, como é que se diz, não piorar a situação deles. Então, eles realmente respeitam muito a gente, tá? Anda armado? Eu tinha o porte de arma, aliás, eu tenho um porte de arma, né? E eu posso andar armado, posso andar em qualquer lugar, né? Eu posso andar armado em qualquer lugar, eu tenho um porte de arma, né? Na minha funcional tem... o meu registro que eu tenho um porte de arma e eu posso entrar armado em qualquer lugar que eu quiser, tá? Mas eu não, como eu disse, o meu trabalho, assim, eu não sentia que tinha necessidade de andar armado todo dia, né? Mas se eu quisesse, eu poderia andar armado, né? Tem colegas, por exemplo, lá em Foz, né? E lá o trabalho de repressão é mais intenso, né? Lá é mais intenso, né? Vocês podem imaginar, vizinho ao Paraguai. Então lá os colegas, né, como é um trabalho mais punk lá, pelo que eu sei, os colegas andam armados toda hora mesmo, tá? Não, Linderhal, fica tranquilo, você não vai gastar dinheiro não, você só vai receber quando você passar. Porque o curso de formação não tem mais necessidade de viajar. Mas mesmo se recebesse, seria metade do salário, né? É muita grana. Daria tranquilamente para você viajar e fazer o seu curso de formação. O Victor está perguntando, o curso de formação é um período de integração e análise do perfil profissional em atuação, certo? Existe possibilidade de reprovação? O curso de formação... como o próprio nome diz, né? Você vai aprender sobre todas as áreas da Receita Federal, né? Você vai ter aulas sobre todas as áreas da Receita Federal, né? Então você vai ter aulas sobre essa área de vigilância e repressão, que é uma área aduaneira, né? Você vai ter uma área sobre a parte de logística, você vai ter uma aula sobre a área de arrecadação e cobrança, você vai ter aula sobre a área de fiscalização, você vai ter aula sobre auditoria interna, você vai ter aula sobre atuação na corregedoria. A Receita é um mundo, gente. É um mundo aqui. Então, uma coisa que eu não falei, assim, é que inicialmente, como eu disse, você vai ser lotado na fronteira agora nesse concurso, né? Então, muito provavelmente você vai trabalhar nessa área aduaneira, né? Provavelmente você trabalha até nessa área de vigilância e repressão, que é a área que eu tô falando. Mas a área aduaneira é um mundo também, né? Você tem essa parte de controle de declaração de importação, de despachos, né? Enfim. Mas fato é que você vai trabalhar com a aduana, tá? E assim, gente, inicialmente, pode ser que você não trabalhe numa coisa que você goste de cara, né? É o sonho da sua vida fazer isso. Mas a Receita é um mundo de oportunidades, né? De áreas a trabalhar, né? Então, fica tranquilo, né? Que mais cedo ou mais tarde você se acha aqui na Receita, né? Como eu disse, aqui você pode trabalhar com área administrativa, você pode ser um juiz tributário, né? Se for para o CAF, para a DRJ. Você pode trabalhar com parte jurídica, né? Que é a subsecretaria de tributação. Então você pode trabalhar pilotando helicóptero, se você tiver vontade, você pode ter essa oportunidade, você pode ser o chamado cachorreiro, né, que é aquele colega que controla os K9, né, que para fazer o faro de entorpecente. Você pode pilotar lancha aqui também, que é nessa área de combate, né, ao tráfico ali. Então tem lanchas da Receita Federal. Enfim, aqui você pode é o mundo, mais cedo ou mais tarde você se encontra, tá bom? Então fica tranquilo se inicialmente, porque assim, gente, você vai chegar, né? A Receita tem uma demanda imensa com necessidade de servidores, de novos colegas. Então o chefe vai receber você e você, né, cabeça quente ali de conhecimento amplo. Então o chefe vai lhe alocar no local que tem mais demanda de trabalho, que está mais necessária, tem mais necessidade de trabalho naquele momento. Tá? E não pode ser que não seja uma área que você tenha afinidade ou tenha preferência. Mas mais cedo ou mais tarde você se encontra aqui, tá bom? Fica tranquilo. Então, Victor, sobre o curso de formação, né? Você vai ter aulas, né, que agora serão online. E nessas aulas você vai fazer uma prova, tá? E existe sim a possibilidade de reprovação, tá? É uma fase eliminatória, tá? Uma fase eliminatória. Valeu, Fred, aí dizendo que as dicas são valiosas. Valeu, Fred. Túlio, tem que... né? Não faz isso, rapaz. Tem que falar, galera, tem que falar para a realidade, para a galera. Aqui eu não tô, não pode enfeitar, né, pro pessoal. Tem que, tô falando aqui como é o dia a dia mesmo, pessoal. O que é que vocês vão encarar aqui quando chegar aqui na Receita? O que é que vocês vão encontrar, né? Trabalho nos aeroportos. Pode ser que você seja lotado no aeroporto, né? Tem, por exemplo, Foz é um ponto, é um local que é a zona chamada uma cidade fronteiriça. Então lá tem um aeroporto. Então pode ser que surja vagas no aeroporto de Foz. Então pode ser que você trabalhe lá, na área de fiscalização de bagagem, né? Que é justamente essa área que tem aquele programa lá, né? Que o colega Anderson trabalha fazendo a fiscalização, né? Que, como é o nome do programa? Que é bem famoso. Fronteira restrita, né? Uma coisa assim, né? Área restrita. Programa bem famoso que mostra a fiscalização da Receita na bagagem, né? Que o pessoal esconde as drogas, esconde tudo lá. Então é possível sim, Frederico, você trabalhar num aeroporto. Há helicópteros na Receita Federal? Tem helicópteros, tá? Tem helicóptero e tem lancha. Eu não sei quantas, mas eu sei que tem. E quem pilota... ali, eu acho que são analistas, tá? Eu não tenho certeza se são auditores. Mas nada impede que um auditor pilote helicóptero não, tá bom? Mas até onde eu lembro, são analistas os colegas que são pilotos de helicóptero. Mas, como eu disse, nada impede que um auditor pilote um helicóptero, tá? Se você tiver a formação. Tá? Curso de medicina é AD, né? Quem sabe, né? Direito, algumas faculdades já brigaram para ter, mas a OAB barrou de todas as formas. Seria um curso plenamente possível de ser EAD, né, na minha opinião, assim. Mas a OAB caiu em cima e tem uma certa razão também, né? Tem alguns pontos que realmente tem a necessidade de contato presencial, principalmente essa parte da técnica jurídica, né? Mas é um curso que é proibido pela OAB de ser EAD, é o direito. Beleza, galera? Mais alguma dúvida? Eu acho que eu falei mesmo muito aqui, falei tudo mesmo. Falei tudo da minha... Tô lendo aqui o chat, mas não tem mais nada, né? É isso aí, pessoal. Um abraço, tá? Eu falei do curso de formação, gente, que era eliminatório, né? Mas eu fiquei um pouco de dúvida. Eu fiquei um pouco de dúvida se ele é eliminatório ou classificatório só. Depois vocês me tiram... Depois, se quem tiver o edital aí perto aí para abrir, para me tirar essa dúvida, né? Eu acho que ele é eliminatório, tá? Porque, assim, antigamente, lá em 2009, ele era eliminatório. Tá? Então, eu não estou lembrado se nesse edital ele é eliminatório ou só classificatório. Classificatório é aquele que não lhe reprova, só muda sua classificação, óbvio, né, no concurso. Depois vocês veem aí no edital, tá? Eu acho que é eliminatório, sim. Mas assim, gente, fiquem tranquilos, assim, eu não soube de ninguém que foi reprovado no curso de formação. É porque quando você chega no curso de formação, você já está praticamente auditor ou analista, tá? Então todo mundo já está bem afiado ali, todo mundo já vai com a vibe de aprovado, de só auditor, de só analista, tá? Então é bem tranquilo, tá? É bem tranquilo, assim, não soube de ninguém que foi reprovado no curso de formação. Valeu, Ana. Obrigado, viu? Ana foi a primeira que entrou aí na live, né? Que bom que eu tirei todas as dúvidas, tá? No Maranhão, o analista pode trabalhar no porto de Itaqui? Tem que, eu não tenho conhecimento desse porto. Se tiver uma unidade da Receita Federal lá, uma alfândega da Receita Federal, é possível sim, Reginaldo, tá? Mas assim, o Maranhão, pelo menos agora, nessa primeira leva de servidores, não vai abrir vaga para lá, tá? Não vai abrir vaga para lá, vai todo mundo para a fronteira, como eu falei, de norte a sul, fronteira de norte a sul, tá? Então, se nesse porto de Itaqui tiver uma alfândega da Receita Federal, então tem analista e tem auditor lá, tá? Pronto, a Mônica já nos respondeu sobre o curso de formação. Obrigado, Mônica. É caráter eliminatório, tá? Então, reprova sim, tá? Então, se você não atingir a nota lá, que é mínima para ser aprovado, você vai ser eliminado do concurso, tá? Eliminado do concurso. Então, pode ser sim reprovado, mas como eu falei, gente, eu não soube ninguém que foi reprovado no curso de formação. Todo mundo já tá naquela vibe de só auditor, só analista, e ninguém vai vacilar nessa hora, né? Ninguém vai vacilar nessa hora. Então você vai ter aulas de todas as áreas da Receita Federal. Vai um chefe, geralmente é um chefão da Receita Federal de determinada área que vai lá ensinar para você, tá? Então, suguem o máximo de conhecimento, né? Que são áreas bem interessantes. E é bem complexo também, pode vacilar, tá? A Andresa está perguntando se é com um ano. Assim, não tem prazo para chamar, tá, Andressa? Se eu não me engano, esse concurso ele tem validade de 2 anos, podendo ser prorrogado por mais 2. Né? 2 anos, podendo ser prorrogado por mais 2. Então, assim, em tese, né, conforme o edital, né, você pode ser chamado em até 4 anos, se for prorrogado por mais 2. Né? Então, você pode ser chamado em até 4 anos. Então, você pode ser aprovado próximo ano e ser chamado só daqui a 4 anos, pode ser, né? Mas pela minha experiência e pelo que eu sei, pelo que eu acompanho de concurso da Receita, geralmente a Receita busca chamar os aprovados o mais rápido possível, gente, o mais rápido possível, tá? Então fiquem tranquilos quanto a isso, você não vai ficar esperando muito tempo não, tá? Quem pode esperar mais um pouco talvez sejam os chamados excedentes, né, que é o pessoal que é aprovado fora das vagas. Excedentes é o chamado cadastro de reserva, tá? Que são os aprovados fora das vagas. A Receita sempre consegue nomear todo mundo, sempre nomeia todo mundo, né? Só que às vezes ele não consegue nomear todos de uma vez. Então ele chama primeiro os aprovados dentro das vagas. Em outro momento, né, que vai ter uma briga política, né, porque tem impacto orçamentário e tudo, né? Então tem uma questão orçamentária e política para chamar os excedentes, que é o cadastro de reserva. Então, mas a Receita, historicamente, sempre conseguiu chamar todo mundo, né? Então, gente, é uma chance de ouro, né? Por exemplo, para concurso de analistas, são mais de 1000 discursivas que serão corrigidas. Para auditor, mais de 500, né? Então, assim, ou seja, se você ficar ali entre os 1000, entre os 500, provavelmente você vai ser nomeado, tá bom? Então, não tem prazo para chamar, tá? Não tem prazo, não pode dizer, ah, você vai ser nomeado daqui a 6 meses, depois que o concurso finalizar. Não tem como dizer. O que eu posso dizer é que vai ser... A Receita sempre procura chamar muito rápido, tá? A fusão da IFB e o INSS. E isso aí aconteceu, né, o MB Barros? Foi em 2007, né? Que ocorreu a fusão da Previdência com a Receita Federal. Então, tinha auditores da Receita e auditores da Previdência. Aí todos viraram auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, né? que juntou as competências de previdenciárias e fazendárias. Então, há sim muita integração, tá? Muita integração, sim. Então, hoje é tudo integrado, tá? Tudo, hoje todos os sistemas da Receita são integrados, então isso é bem tranquilo, tá? Bem tranquilo mesmo, não tem divisão não, assim, tá? Algumas áreas têm uma divisão, por exemplo, na área de tributação, né? Então, às vezes, por questões didáticas, há uma divisão de uma área que estuda normas previdenciárias, né? De acordo com o tributo, né? Digamos, contribuições previdenciárias, outra é uma área que trabalha com IPI, outra com imposto de renda, então é uma divisão mais didática, mas que é tudo é integrado, sim, tá bom? Frederico, tá aí, é o programa Área Restrita, Aeroporto Internacional do Galeão. Né? E é o de Guarulhos também, né? Se eu não me engano, também. Acho que são os aeroportos mais intensos, né, do Brasil, né? E assim, gente, esse negócio de trabalhar no aeroporto, né? Uma curiosidade também. Por mais que você trabalhe numa área que nada a ver, né? Nada a ver, por exemplo, você está trabalhando, como eu disse, no planejamento estratégico. Regularmente aqui na Receita, eles, por exemplo, nessas áreas de aeroporto, tem uma demanda muito grande, né? Não tem servidor que comporte o trabalho. Então, regularmente tem um chamado interno, né? Para quem é interessado trabalhar lá no aeroporto, né? Então, por mais que você não faça um trabalho nada a ver, você pode, sim, trabalhar lá na área de fiscalização de bagagem do aeroporto de Guarulhos, do aeroporto do Galeão, tranquilamente, tá? Então, é só você pedir uma autorização da sua chefia. Se a sua chefia acordar, beleza. Então, é só uma questão burocrática mesmo. Você recebe passagem aérea e diárias, tá? Essa passagem aérea e diária. Então, é tudo por conta da Receita Federal para fazer esse trabalho. E, geralmente é um trabalho de 15 dias, de 2 a 3 semanas você fica fazendo esse trabalho. Às vezes por regime de plantão, né? Então, é bem legal, tá? Bem legal mesmo. Então, você tem a oportunidade, sim, de trabalhar fiscalizando lá. Quem sabe até aparecer lá no programa, né? Beleza, galera? Pessoal, eu acho que tá finalizando, acho que até já estourei o tempo, acho que era até 10 horas, né? Quem tiver, né, curiosidade, visite o nosso... Eu tenho um livrinho também chamado 22 Aptos para Passar em Concurso na Amazon, né? Quem tiver curiosidade, dá uma olhadinha lá. É um e-bookzinho singelo, dicas bem simples, mas que podem lhe ajudar nessa sua preparação. E a gente também visite o nosso programa do Gran Expert, né? A gente faz o trabalho de mentoria, de coach, né? Para você que está iniciando, que já tem um conhecimento, a ideia nossa aqui é passar o caminho das pedras para que você consiga chegar o mais bem preparado possível, né? Para conseguir a aprovação sem se perder nesse mundo de materiais, mundo de metodologias de estudo, né? A gente temos colegas competentíssimos lá, o Túlio, que estava aqui, não sei se ainda está aí, né? Auditor do TCU, tá? Trabalha lá com a gente fazendo a mentoria, né? O Alexandre Meireles ele é o coordenador dos coaches da área de fiscal de controle, né? Então lá temos auditor do TCU, temos auditor do Fisco de São Paulo, tem auditor do STN, né? Então, lá só trabalha auditores, né? Com ampla bagagem, né? Amplo conhecimento, para dar o caminho das pedras para vocês, tá? E eu também tô lá, né? Quem quiser, né? Recebo vocês de braços abertos aí para lhes ajudarem nessa caminhada, tá bom? Tá aí o Túlio tá aí. Tô fazendo aí o jabá do meu e-bookzinho, né? É um e-book singelo, tá, gente? Não é bem simples, mas podem ajudar vocês aí. De livro mesmo, de como estudar para concurso, eu recomendo o do Alexandre Meireles, né? Como Estudar para Concurso, o livro do Alexandre Meireles, que é top demais, né? li esse livro no começo da minha preparação e para mim foi um divisor de águas também. Tá? Um livro completaço mesmo do professor Alexandre Meireles. Tá? Pessoal, boa noite. Né? Obrigado aí por todos que ficaram até o final. Né? Obrigado mesmo. Tá? Espero ter tirado a dúvida de vocês. Espero ter contribuído com vocês. Tiraram a curiosidade aí sobre o dia a dia da Receita, né? Aqui a gente tá precisando de vocês, precisando de novos colegas, né? O clima organizacional aqui de se trabalhar é muito bom, tá, gente? É muito bom. Não tem essa rivalidade, como dizem aí, de analista e auditor. Já tem momentos, alguns momentos que já tiveram certos atritos, mas já tá mais tranquilo. Então, no geral, o que eu percebo é que todo mundo se respeita muito, o clima é muito bom, tá? Então, até quando eu era analista, eu nunca me senti, assim, diminuído por auditor. Então, sempre tem um clima organizacional muito bom aqui. Eu adoro aqui, tá? E vocês também vão ver como é legal trabalhar aqui na Receita Federal, tá? Sejam... Espero que rever vocês aqui, né? Receber vocês aqui após a aprovação, tá bom? Uma boa noite a todos, viu? Um abraço, tchau.